Oi, gente, tudo bem com vocês? Está começando mais um vídeo aqui no canal e o vídeo de hoje vai ser de um vlog, gente, organizando meu guarda-roupa. Eu já vou adiantando que vocês vão ver, vou mostrar para vocês como é que tá a situação. Mas antes disso, eu quero te convidar, se você é novo ou nova por aqui, já se inscreve no canal, tá certo? Aperta aí esse botãozinho vermelho que tem o nome inscrever-se, clique aí, depois você clica no, na, nesse sininho, né, para ativar as notificações para você receber todos os vídeos assim que eu postar, o YouTube te avisar e também clica na opção gostei, tá certo? Para que o YouTube entenda que você gosta do nosso conteúdo e que ele possa recomendar nossos vídeos para outras pessoas também, tá certo? Também me ajuda divulgando meu canal, compartilhando meus vídeos com outras pessoas, com seus amigos, seus familiares, tá certo? E seja muito, muito bem-vindo por aqui. Vocês que são novos, estão chegando, estamos com 600 inscritos, graças a Deus. Muito obrigada a todos que estão se inscrevendo, tá certo? Seja muito bem-vindo, assista bastante nossos vídeos. Compartilhe bastante, comente bastante, clique na opção gostei bastante, tá certo? E é isso aí, gente. Sem mais delongas, vamos para o vídeo. Eu vou mostrar lá como é que tá o meu guarda-roupa. Então, gente, eu tô aqui no meu quarto e eu vou mostrar como é que tá aqui a situação, tá certo? Não se assustem. Olha a situação que tá isso daqui, ó. Ó, bagunça que tá, gente. Mas tem mais bagunça, eu vou mostrar aqui pra vocês. Aqui em cima, como tá essa bagunça, gente. E aqui, ó. Gente, parece que passou um furacão aqui no meu guarda-roupa, pelo amor de Deus. Bagunça que tá isso daqui, meu povo. Tem mais baguncinha por aqui, ó. A partezinha que tá mais arrumada, essa parte aqui do meu marido, que ele tem a roupa dele, fica ali no cabideiro, né? Aí fica mais organizadinho, mas também tá um pouco bagunçado ali embaixo. Então, gente, aí também tá muito sujo, ó. Não sei se dá pra ver. Eu vou tá fazendo uma misturinha que é pra limpar, né? Aí, depois que eu limpar todinho, é que eu vou. Eu vou organizar, né? Dobrar a roupa todinho, ajeitar as coisas bem direitinho. Mas antes eu vou mostrar pra vocês uma misturinha caseira que eu faço pra mim poder limpar, tá certo? Então, gente, para a misturinha caseira que eu faço para limpar meu guarda-roupa, você vai precisar de um borrifador, tá? Esse que vem com spray. Aí, o que é que você vai fazer? Você vai colocar álcool líquido. Coloca uma porção bem generosa de álcool. Tô derramando aqui, sem problema. Aí, você coloca mais ou menos umas 2 colheres de vinagre de álcool. Vinagre de álcool, tá, gente? Eu tô fazendo assim porque eu já sei mais ou menos a medida, que eu já fiz outras vezes, tá? Não é a primeira vez que eu faço. E meu detergente tá acabando. Aí você coloca mais ou menos 1 colher de sopa de detergente. Vamos botar mais um pouquinho aqui de álcool. Eu acho que não. Vira pra aqui. Aí fica assim, ó. Lembrando que o detergente, eu tô usando esse verde, tá? Da IP. Aí você pode usar qualquer um que você tem em casa. Só o importante é que o álcool seja líquido e que o vinagre seja vinagre de álcool, tá? Aí pronto. Você tampa aqui o borrifador. Agita bastante. E tá pronta a sua misturinha. Seu guarda-roupa vai ficar limpo, cheiroso
tá bom? E protegido, que o vinagre ele protege, né? O material do móvel, tá bom? Então agora, gente, que eu já mostrei para vocês da misturinha que eu faço, eu vou estar aqui acelerando o vídeo, que eu vou estar tirando tudo que tá dentro do guarda-roupa e depois eu vou dobrar e essa parte eu vou botar acelerado, tá bom? Porque senão o vídeo vai ficar muito longo.
Então, gente, finalmente, depois de um tempão, terminei. Graças a Deus. Usa aqui já cansado, toda a sua gente. Aqui tá muito calor, vocês não têm noção. Muito quente, aqui tá muito quente, muito quente. Mas eu vou mostrar aqui pra vocês, gente. Eu terminei, ó, de arrumar tudo direitinho, ó. Ó, tudo organizadinho. Aqui tá assim, já tá velhinho mesmo. Mas tá tudo organizadinho, ó. Tudo nos seus devidos lugares. Aqui o lado do meu esposo, tudo organizadinho, arrumadinho. Do meu lado também, ó, gente. Tudo organizadinho, tudo arrumadinho, bonitinho, ó. Ó. Aqui, ó. Também. Então, é isso, meus amores. Eu espero que vocês tenham gostado do vídeo de hoje. Que esse vídeo foi um vlog, né, da organização do meu guarda-roupa, gente. Vocês viram que a situação que tava triste, tava tensa. Mas agora tá tudo organizadinho, tudo arrumadinho, tá certo? Tá tudo limpinho, que eu limpei também. Então é isso. Um beijo pra vocês. Eu espero muito que vocês tenham gostado desse vídeo, tá certo? Assista até o final, compartilha bastante. E até o próximo vídeo, se Deus quiser. Tchau, beijos.